Preciso dos seus olhos, amiga.
Já me sinto mais forte. Me mostra o que tem adiante.
É bom não me verem. Melhor pôr o capuz. Passe os olhos pela terra, minha amiga. Vá, olhos meus. Dê uma olhada, Sônia. Salve, pai de todos! Trabalhamos juntos! Corre!
Não adianta querer mudar o destino. O que conta é como você o encara. Nevasca nenhuma dura tanto tempo. Cheira a feitiçaria. Quando essa neve vai parar de cair? Quando você parar de encher o saco. Nevasca nenhuma dura tanto tempo. Cheira a feitiçaria. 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 Labuta e suor são nossa sede. O que você está vendo, Sunny? Nevasca nenhuma dura tanto tempo. Cheira a feitiçaria. Nevasca nenhuma dura tanto tempo. Cheira a feitiçaria. O que você vê, velha amiga? Confundiam a menor espiadela. Desceram a última.
apaixonar. Case-se conosco, Gunnlod. Por quê? Disse a... Meus maridos são meus filhos. E com isso também. Seu barco é ruim. Sua conduta é desse caminho. Se existe outra vida além desta, eu espero que seja melhor. Meu pai era servo, como minha mulher é. Como nossos filhos serão. Você vai pagar! Nevasca nenhuma dura tanto tempo. Cheira a feitiçaria. Nevasca nenhuma dura tanto tempo. Cheira a feitiçaria. Escutei você pedindo uma parceira de luta. Dois lutam contra dois. Essa é a regra. Mas não tema. Você nada terá de fazer além de observar Dugar, o Audaz, destruindo seus inimigos. Parece que está difícil encontrar alguém para se juntar a você. Tolos, orgulhosos. Estão com medo de serem humilhados pelas minhas façanhas em luta. Você não tem medo, tem? Eu esperava oponentes temíveis nas arenas de luta dos Jotnar. Temível, sim. Violento demais para você. Mas você pode ficar atrás de mim. Eu cuidarei dele sozinho. Pelo menos da sua convicção eu gostei. Vou aceitar o desafio. E você não vai se arrepender. Pois Dugar, o Audaz, não é só um grande guerreiro. Mas um metamorfo de habilidade ímpar. Escolha um animal. Qualquer um. Eu assumirei a forma dele no combate que virá. De todas as feras nesta terra, nenhuma é mais temível que o urso. Força bruta e selvageria. Muito bem, agora vamos lutar. Nevasca nenhuma dura tanto tempo. Um coelho? Pra que serve um coelho? Hel, o que foi aquilo? Um coelho? Achou que ia mordiscar seus oponentes até a morte? Bom, assumindo uma aparência frágil, eu fiz com que eles baixassem a guarda. Mais um trabalho de Dugar, o Audaz. E você pode se transformar em alguma fera de verdade? Claro que posso. Qualquer uma delas. Eu só não quero agora. Espero uma recompensa por ter carregado você na luta. Ou vou enfiar essa sua bunda desrabada em um ensopado. Achei uma anotação em um viajante morto. Ela vai te levar para tesouros e segredos. Ao menos assim eu espero. Muni Kolbjörn gera blóðblóm af eyru hennar flagðsins. Aftur, Vildur! Skorta í göngu!
döður! Já, smá, harðari! Dag fengi eigi hitavættir ef eigi fagsjöfnir frá eru byrðir og yttir. Þú vill segra! Men all tíð vera dýrari en mannsvindur. Fólk frá gamla bæ. Óðinn sé hérna! Segð mér ef armur þinn batni eigi. Hefði? Nefaska nenhuma dura tanto tempo. Cheira, feitiçaria. Hefur batna til síðast. Minni verkir á þeim. Você não é guerreiro! Até derrubar os dentes de oponente pela garganta! Nevasca nenhuma dura tanto tempo. Cheira a feitiçaria. Está solitário? Desolado? Nada Nevasca nenhuma dura as tanto tempo. Do que amassar a Cheira cara a feitiçaria. Volte já aqui, covarde! Nevasca nenhuma dura tanto tempo. Cheira a feitiçaria. Nevasca nenhuma dura tanto tempo. Cheira a feitiçaria. Nevasca nenhuma dura tanto tempo. Cheira a feitiçaria. Me ajude, seja meus olhos. Servo como minha mulher é, como nossos filhos serão. Labuta e suor são nossa sina. Me mostra. Ei, espera! Você é de onde? Skeet! René! Nevasca nenhuma dura tanto tempo. Cheira a feitiçaria. Abra as asas, Sunny. Existe outra vida além desta? Eu espero que seja melhor. Nevasca nenhuma dura tanto tempo. Cheira a feitiçaria.
Nevada. Deve estar bloqueada do outro lado. Cheira, feitiçaria. Nevasca nenhuma dura tanto tempo. Cheira, feitiçaria. Alfram! Não adianta querer mudar o destino. O que conta é como você o encara. Nevasca nenhuma dura tanto tempo. Cheira, Hey, over the mean. Nevasca nenhuma dura tanto tempo. Cheira, feitiçaria. Era servo, como minha mulher é. Como nossos filhos serão. Labuta e suor são nossas. Seja meus olhos, Sumi.
Vasculhe a região, Sunin. Nevasca nenhuma dura tanto tempo. Cheira a feitiçaria. Nevasca nenhuma dura tanto tempo. Cheira a feitiçaria. Nevasca nenhuma dura tanto tempo. Cheira a feitiçaria. Vai, Sunin. Vai. Nevasca nenhuma dura tanto tempo. Cheira de sangue. Oh!
Nevasca nenhuma dura tanto tempo. Cheira a feitiçaria. O que você vê? Sony, seja minha guia.
Preciso tomar cuidado por aqui. Nettinger! O sábio? Foi tolice dele confiar em um forasteiro. Thank you.
preciso dos seus olhos, amiga. Cuidado! O Aizir pode ir por aí. Vai demorar até termos outro banquete em Utgard. Como se este lugar precisasse ser mais triste. Sutton está sempre pensando. Jamais confie em quem pensa tanto. Esses muros são fortes, mas eu sinto falta da paz da Floresta de Ferro. Pedra ou neve, rochas ou ventanias, o muro de Utgard nunca cairá. Os Aesir podem ter nos derrotado em Asgard, mas nossa vez está chegando.
que você vê, velha amiga? Thank you.
Dê uma olhada, Sully. Me ajude, seja meus olhos.
Comida de ver. Passe os olhos pela terra, minha amiga. Me mostra o que tem adiante.
Vasculhe a região sul. Me mostra. Thank you.
Os olhos sumiram. Thank you.
Ei, bonitona. Você e a Petra Posso ver seus produtos? Só isso? Eu trouxe uma coisa para você. Estou procurando isso. Mais nada? Estou indo. Boa caçada. Ah, eu estava mesmo pensando em você. O que acha de passarmos um tempo juntas? Só você e eu. Gostei do seu jeito de pensar. Vem até aqui. Sempre um prazer negociar com você, Eivor. Você devia comprar, falando sério. Você vai usar tantas vezes? Perfeito. Estou sendo sincera. Só isso mesmo? Vê se aparece. Meus cumprimentos. O que tem para hoje? Até mais tarde, colega. Até outro dia. Gostaria de reestruturar a tripulação.
Pronto? Preciso ir. Até breve.